dizem, tá aparecendo o que eu tô falando? Ai, porque agora, não, eu porque tô acordando 3h30 pra bordar, mas eu não tô bordando, né? Aí eu tô falando mentira que tô bordando. Antes da ginástica que eu faço a minha oração. Primeiro agradeço a Deus, né? A Jesus, porque a gente agradece a Jesus. Pedindo para todo mundo abençoar todas as minhas pessoas que conheço, né? Para os médicos que curou meu marido, meu filho, né? Eu quero ter mais, não quero morrer logo, não. Não, não quero. Eu quero ter mais vida, porque é tão bom viver, né? Não é que bom? Neto, tenho 13 bisnetos, nem sei contar hoje em dia, né? Sabe como é que é? Precisa de muito cuidado, né? De tudo, assim, desde a colheita, a plantação, a capinação, não pode descuidar de nada. De 3 até 7 pessoas é o suficiente para nosso equipamento que nós temos hoje, atualmente, né? Safra vai de setembro de um ano até maio do outro ano. Atualmente, nós estamos colhendo no final da safra, nós estamos colhendo o chá branco e está dando bastante certo. Nós vamos ter no mercado chá branco da Ubate. Blends, né, feitos pelos sommeliers, né, que vêm buscar nosso chá, que valorizam nosso chá, graças a Deus. Eles dão muito valor no nosso chá Ubate, que ele é bem artesanal, tem uma aparência boa para um blend. Está sendo feito. Vários sommeliers estão fazendo blend com nosso chá preto. E chá branco futuramente. Chá Ubate são chás especiais, né? Da produção do nosso chá e outros também que ele adquire e revende. Ah, eu quero saber! Eu quero plantar e quero formar mata virgem, meu sítio. Quero ver uma faixa bem grande. Homem, não corte mais mata. Não precisa criar boi, não precisa criar vaca. Vamos criar mata virgem. Eu quero escrever isso. Porque o homem que destruiu esse mundo, não é verdade? O homem que destruiu esse mundo e nós estamos padecendo, não sabe se, né? De repente vem frio, de repente vem... Eu penso dos meus netos, bisnetos, o que vai acontecer para eles?